Olá! Você está pesquisando por parar de roncar aparelho. Então deixa eu te ajudar. Quero te apresentar um dilatador nasal bem simples e muito eficiente. Vou deixar o link de acesso à página oficial bem aqui abaixo do vídeo. Clique e confira você mesmo como funciona. Vale muito a pena conhecer, pois é para a vida toda. Muitas pessoas se livraram deste incômodo de ficar roncando, usando este dilatador nasal. Bom, espero ter ajudado com esta minha dica. Grande abraço e fica com Deus.